Você sabe quais são as cidades que vão receber os institutos federais para aí os próximos anos? É isso que o canal Alok vai falar hoje. Aproveita, se inscreve no canal, deixa seu comentário e compartilha principalmente para as cidades que vão receber o Instituto Federal. O MEC, ele vai ampliar a oferta de educação profissional com a criação de 100 novos campi de Instituto Federal. Os novos IFS terão como foco os cursos técnicos integrados ao ensino médio. Atualmente, são mais de 1.500 milhões de matrículas em 682 unidades. A meta com 100 novos cursos é ofertar 140 mil novas vagas de educação profissional e tecnológica no país. Isso com certeza traz uma mudança muito significativa para as cidades que vão estar recebendo esses institutos. A partir de agora, nós vamos falar todas as cidades que vão receber e eu espero que você esteja entre elas. Na região centro-oeste, teremos em Goiás, na cidade de Cavalcante, Porangatu e Quirinópolis. No Mato Grosso, será nas cidades de Água Boa, Colniza e Canarana. No Distrito Federal, será em Sol Nascente e Sobradinho. E no Mato Grosso do Sul, Paranaíba e Amambaí. Na região Nordeste, os institutos federais chegarão na Bahia, na cidade de Santo Estevão, Ribeira do Pombal, Itabuna, Macaúbas, Poções, Salvador, Rui Barbosa e Remanso. Em Pernambuco, as cidades são Goiânia, Santa Cruz do Capibaribe, Recife, Araripina, Águas Belas e Bezerros. No Ceará, duas em Fortaleza, Cascavel, Muriti, Campos Sales e Lavras de Mangabeira. No Maranhão, serão as cidades de Chapadinha, Colinas, Balsas e Amaranto do Maranhão. Na Paraíba, são as cidades de Mamanguapé, Sapé e Queimadas. No Rio Grande do Norte, Touros, São Miguel e Umarizal. No Piauí, são as cidades de Barras, Esperantina e Altos. Em Alagoas, são as cidades de Giraldo Ponciano, Mata Grande e Maceió. E em Sergipe, as cidades de Japaratuba e Aracaju. Na região norte, os institutos federais estarão em: no estado do Pará, Barcarena, Redenção, Tailândia, Alenquer e Viseu. No Amazonas, serão as cidades de Santo Antônio do Içá e Manicoré. Em Rondônia, Buritis. No estado do Acre, a cidade de Feijó. No estado do Amapá, a cidade de Tartaruguauzinho. Em Roraima, Rorainópolis. E em Tocantins, Tocantinópolis. Na região sudeste, os institutos federais se encontrarão em: no estado de São Paulo, São Paulo, Jardim Ângela e Cidade Tiradentes, em Osasco, Santos, Diadema, Ribeirão Preto, Sumaré, Franco da Rocha, Cotia, Carapicuíba, São Vicente e Mauá. Em Minas Gerais, estarão nas cidades de João Monlevade, Itajubá, Sete Lagoas, Caratinga, São João Nepomuceno, Belo Horizonte, Minas Novas e Bom Despacho. No Rio de Janeiro, na cidade do Rio de Janeiro, em Cidade de Deus e Complexo do Alemão, Magé, Belfor Roxo, Teresópolis e São Gonçalo. E no Espírito Santo, na cidade de Muniz Freire. E na região sul do país, serão atendidos o estado do Paraná, a cidade de Maringá, Araucária, Cianorte, Cambé e Toledo. No Rio Grande do Sul, as cidades de Caçapava do Sul, São Luís Gonzaga, São Leopoldo, Porto Alegre e Gramado. E no estado de Santa Catarina, as cidades atendidas são Tijucas, Campos Novos e Mafra. Como educadora, percebemos que mais institutos federais, mais postos de profissionais de educação, mais alunos estudando, a ciência sendo muito melhor trabalhada, com certeza é um avanço.
Eu avanço para as cidades onde essas unidades serão formadas. De alguma forma, aquela região, aquele município, ele passa a ser alterado de uma forma positiva a partir da ciência. É isso que o canal Alok traz hoje. Espero que você tenha gostado. Aproveita, compartilha o nosso vídeo, principalmente nas cidades onde haverá um instituto para que você possa conhecer pessoas, se elas estão animadas ou não. Ok? Aguardo você então para o próximo vídeo. Até mais!